Imagine viver em meio à natureza, com conforto, lazer e tranquilidade. Essa é a oportunidade perfeita para você. Apresentamos uma ótima chácara a apenas 3 quilômetros do centro, em um ambiente cercado pelo verde e pelo ar puro. A casa-sede conta com 3 dormitórios, sendo uma suíte, além de banheiro social, sala ampla com lareira, cozinha espaçosa e lavanderia. O imóvel oferece um espaço gourmet completo, com churrasqueira, fogão a lenha, forno de pizza, bancada em granito e salão de jogos. Na área de lazer, destaque para a piscina, 2 banheiros externos e 2 suítes para hóspedes, garantindo conforto e privacidade. Tudo isso rodeado por diversas árvores frutíferas, em um verdadeiro refúgio natural, por apenas R$ 480 mil. Agende sua visita, 1599.793 a 6.018.